Meu Deus do céu, cadê todo mundo? Meu Deus do céu, velho. Meu Deus, não. Pelo amor de Deus. Thank you, I love you so much. Oh my gosh. What are you doing? We really have to go now. Sorry. Sorry. Você jura que eu ia conseguir reagir assim, né? Não, vou encontrar o Justin Bieber na rua, vou tirar foto e vou falar com ele. Vou lembrar de todas as palavras de inglês. Não, eu não ia conseguir reagir assim. Eu tenho certeza disso. Eu ia ficar meio... Tô crazy, tô bruxo, no passinho do Romano. Tô louco, tô na onda e no passinho do Romano. Breakdance. Eu ia pular no chão, eu ia gritar, eu ia dançar o passinho do Romano. Eu ia me embolar no inglês, esquecer todas as palavras possíveis, inclusive a high, né, que significa oi. E tremer mais que todos os terremotos do planeta. E por fim, se a selfie sair... Bom, no mínimo eu espero que ela saia de ótima qualidade, porque se a selfie sair, mais ou menos... Imagina meu desespero depois, né? Eu consigo a foto com o ídolo e a foto fica... Pra quem não sabia, o que eu acho meio impossível, né? Eu sou Pra quem não sabe, o que eu acho meio impossível, né? Eu sou fã do Justin Bieber, sou Belieber, né? Desde o comecinho de 2010 ali. Porém, meu amigo, na época de Baby, eu criticava aquela pessoa. Eu falava, quem é essa menina cantando Baby? Ixi, já some. Hoje eu paro com a minha língua. Pois é, hoje eu sou fã pra cacete. Então, tipo, nunca pense muito bem antes de falar mal de um artista, viu? Porque você pode pagar com a língua assim. Você pode pagar com a língua assim como eu. Bom, é isso. Espero que tenham gostado. E segue aqui nas redes sociais que tá aparecendo na tela, que eu acho, pelo menos eu acho, né? E se inscreva, né, no canal, porque isso é importante. E para receber mais conteúdos. Claro que para receber mais conteúdos não basta só se inscrever. Você tem que ativar as notificações aqui no canal, pelo celular ou pelo PC mesmo, pro YouTube te avisar quando tiver conteúdo no canal, velho. Aparecer lá. Bruno Matheus OFC postou um novo vídeo. Então deixa o like, se inscreve e beijo. Até o próximo vídeo. Please. Ai, meu braço. Meu braço. Meu braço. Eu sou major, baile de favela. Eu amo o Brasil, é meu favorito. Tem meninas lindas, tudo.